Gente, bom dia, eu tô aqui com a minha mãe aqui, bom a gente dia, vendo as cores aqui, que talvez eu vou usar um vestido que tem todas as cores, né? Aí a gente tá fazendo uma previsão aqui de dar as cores aqui pra vocês. Vai, mãe. O azul significa o quê, mãe, o azul? Você vai ter muito trabalho esse ano que vem, muito, muito mesmo. Você vai ganhar muito dinheiro, mas se você trabalhar, senão você vai se fuder. O rosa significa o rosa? O rosa significa que você vai ter que trabalhar. O amarelo. Não, o amarelo já é diferente. O amarelo significa dinheiro. Se você não trabalhar, você dá fodida. Ou seja, galera, muito trabalho pra 2020. Muito trabalho e muito dinheiro pra todo mundo. É, mas se tiver trabalho, lembre-se disso, viu? Isso. Se não tiver isso, não adianta, não vai cair do céu, não, viu, galera? Não cai mesmo. Fernanda e Pedrinho, olhem isso aqui. Que lindo. Com o look que vocês trouxeram pra ele. Ai, gente, não aguento. Não, dá um foco no seu star aqui, gente. Eu não lembro quem deu. Quem deu, por favor, se pronuncie, porque foi presente. Não aguento, não. Bora ver. Parte com ó? Olho. Na minha casa tem ovo. Matéria. Fotografia. Bebidas. Ovo maltine. Fulano morreu de... morreu de ovo. Gente, hora da revanche. Vamos ver quem vai ganhar agora, hein? O pai é bravo. Paz de corpo, mano. Boca. Minha casa tem... Bicicleta. Matéria. Biologia. Bebidas. Vai tomar no cu, mano. Porra, velho, não lembro. João, bebida com B, João. Não vou ajudar. Não, também não vou. Beer night. Morreu de... Bolada. E você perdeu. Minha vez. Vamos lá. Parte do corpo humano, fêmur. Na minha casa tem faca. Matéria física. Bebida. Frappuccino. Fulano morreu de facada. Carro. Fiat. Habilidade. Volkswagen. Habilidade. Nossa. Felicidade! Ganhei! É. Nome de quê? Calma, filho. Parte do corpo humano com D. Dente. Na minha casa tem? É. Na minha casa? Não, na minha. Você vai perder, pai. Meu Deus, mano, isso é mais fácil, você tá bugando. Fala qualquer coisa que não tem na sua casa. Dor. De novo. Com é? Corpo humano. Mas é difícil demais. Ebola? Ô, mano, dor conta, velho. Difícil demais. Galera, partiu pra praia, hein? Uhul, só que não. Valeu, vamos pra praia, Mazé. Ah, já tô todos os balangandã aqui já. Pulseira, tô pronto pra praia já. A caixa de isopor, tudo pronto aqui pra nossa praia ali. A meta de 2020 é poder fazer a dieta do meu padrasto aqui, viu, gente? Meta de 2020, poder fazer essa dieta aqui, ó.
Essa dieta aqui é a braba. Quero fazer essa dieta. Chefe. Eu sou o chefe. Tudo certo, hein? Ah, desculpa. É sim. É sim. Que é isso? Vem aqui, ó. Aí agora aqui, ó. Ah, que é isso? Essa cebola vai dar pra todo mundo, não. Já separa minha marmita aí. É só pra quem tá na cozinha, clarinho. Vou ficar por aqui, então. Ó, o chefe. Tá certinho. Ah, ele só quer? Boa tarde, gente. Tô indo ali. Coração vem apaixonando. Trabalhar no reunião ali. Aí tava refletindo aqui sobre as coisas que acontecem na vida da gente, né? Tava pensando, né? Às vezes a gente fica se perguntando que com as coisas acontecem, né? Não sabe de onde que vem, né? Aí eu pensei numa frase do dia, pode deixar aqui pra vocês. O resumo da minha reflexão, né? Se a vida te der limões, com certeza não é porque você plantou abacaxi, viu? É isso aí. Vá com Deus. Ei, vambora! Gente, atualizações da alcachofra. Achei que não tem um gosto muito aparente, é um pouco maçudozinho. Parece uma, no meu entendimento, parece um pouco batata doce, mas é mais sem gosto que batata doce. E não achei muito... Não achei que tem muito gosto, não. Se eu tivesse que escolher, falar, vou comprar um alcachofre aqui porque eu gostei, não. Mas não igual a couve de Bruxelas. Couve de Bruxelas eu odiei. Isso é lanche de oferecer pra uma grávida? Salada de abacate com rúcula. Quer, ô Camila? Obrigada. É, Camila? Quer não? Olha que delícia. Nossa senhora. Tá lindo. Gostou. Quer? Meu, qual que é a cor que nós estamos passando hoje? Verde verdade da Risqué. Chique. Chique. Letícia, você não veio? Perdeu. Abandonou nós. Perdeu hoje. Eu tô toda natural hoje. Tô bonita pra caramba. Como é que é mais sua experiência no Twitter? Eu postei no Twitter que não existe casamento sem flatulência. Gente, tem gente que não sabe o que é flatulência. É peido, pum! Bom dia, galera. Bom dia. Fiz uma trancinha feia pra ir treinar aqui hoje. Meu Deus, gente. Pensa numa pessoa que é ruim pra negócio de cabelo. Agora vocês triplicam. Eu nunca dei conta de fazer nada. Nem penteado, nem nada. Escova, acho que eu tento aprender a fazer escova a minha vida inteira, pelo menos. E nunca consegui fazer direito. Eu só tento, só vou fazendo do jeito que dá. Mas é isso aí mesmo. Bora treinar, né? Que a vida cobra. Bora! Desacreditei de nós dois. Só deu espaço na terceira vez. Foi básico, tipo feijão com arroz. O que eu faço agora? Eu me sinto cada vez mais longe do fim. Filha da puta maliciosa. Bom dia pra vocês. Já estou pronta. Tô indo com esse tênis aqui, que não é adequado para treinos, mas hoje é dia de braço, então tá de boa. Ô, gente. Deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui. Logo de manhã, assim, tem coisa pior do que quando você escova o cabelo um dia antes e aí tem que ir pra academia? Se você prender, ele vai ficar marcado. Se você deixar solto, você vai danificar seu cabelo e não vai conseguir treinar direito porque tá calor pra caramba. E se você... Ô, gente, mas que dilema, viu? Antigamente, sabe o que eu fazia? Eu cancelava a academia, falava, não, escovei o cabelo. Mas hoje não dá mais. Partiu! Beijo pra vocês, ótima terça-feira. Me chegaram. Uhul! Alô, Gustavão. O homem é do mal, viu? Pelo amor de Deus. Volta, Gustavinho. Quer que eu parte de treinar? Que isso, eu sou tão bonzinho, até coloquei pra cara. Tadinho do Alteres. O Alteres, eu só boto medo no povo quando eu falo dele aqui no story, só.
A luz batendo no rosto, a luz batendo no rosto. É um anjo, ó. Iluminado, é um anjo, é. Um anjo, tô morrendo. Tá tudo bem, mãe? Não. Não está bem. Tá dando tudo, tá dando tudo certo, viu, Gustavão? Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu tô tentando ficar daqui pra mais tarde. Se nós não morrer, é louco. Mas vai dar tudo certo. E aí, boy, como é que foi a comemoração ontem, boy? Da Times Square. Só fala uma palavra, vai. Ressaca hoje. Oi, gente. Eu falei que ia comemorar. Eu comemorei de verdade, viu? Comemorei de verdade. Tô passando aqui pra agradecer todo mundo que tá assistindo o nosso vídeo, que ficou incrível de presepada. Não estava aqui durante o lançamento. Falhei com vocês, mas vocês entendem também que é um momento especial da nossa vida, onde a gente precisa comemorar, né? Muito obrigada de verdade. Postem aí, escutando, vendo o vídeo, que eu quero repostar vocês aqui, tá bom? Tava tudo indo muito bem. Os passarinhos estavam cantando. O mundo estava indo bem, estava em paz. As pombinhas estavam voando pelo mundo. O vento estava leve e suave. As pessoas estavam sorrindo. Mas, de repente, a porta se abre. E me entra... Olá! Lá da nossa moda lá, vai lá em casa hoje, bebe umas comigo. Saudade de ontem. Oh, que moda, hein? Ali já era, agora explodiu. Se sabia de tudo, se vira para o mim. O seu prêmio que não vale nada, estou te entregando. Pus as malas lá fora e ele ainda sai chorando. Essa competição que a moça serviu pra me machucar. Na sua mão você agora vai. Do que? O traidor me mata esse amor. Infiel, eu quero ver você morar no hotel. Visão te expulsando do meu coração. Assuma as consequências dessa traição. Infiel, agora ela vai fazer o meu papel.